Pessoal, Vinícius Fernandes aqui, canal O Noventista. Mais uma semana de envios e tem bastante coisa, pessoal. E vamos começar aqui pelos anos 90. Vamos voltando no tempo, 90 e 80. Vamos começar pelo final, que é começar pelo que veio depois, que é os anos 90, que já faz tempo. E pessoal, vamos começar com coisa boa aqui, coisa que o pessoal não fala muito e eu tô aqui para lembrar dessas coisas muito boas que o pessoal não fala muito, que é a coisa que menos se fala é desse filme A Chave Mágica. Isso aqui é uma fita cassete importada dos anos 90, que a caixa, a embalagem dela, né, a capa é o móvelzinho que tem no filme. E aqui na lateral da caixa tem um lugar para botar uma chave. Olha, ela vem com a chave, que é como se fosse no filme, né? Que você coloca a chave, bota o brinquedo lá dentro, né? Aí você tranca com a chave e quando você abre, o boneco ganha vida. E o boneco que veio aqui é o pequeno urso, muito parecido com como ele é no filme, né? Pequenininho, os bonecos lá são assim pequenininhos. Então é muito legal essa fita, é a fita com o filme e vem o bonequinho do pequeno urso, o Little Bear, o nome dele original lá. E a chavinha, pessoal, muito legal, item de colecionador caríssimo. Há um tempo atrás era a única no Mercado Livre, mas tem mais anúncio dessa fita lá, que quem colocou fui eu. Só eu que trago esse tipo de coisa. E pessoal, essa fita é para Artelino, de Laranja da Terra, primeira vez que eu mando para essa cidade lá do Espírito Santo. Vamos falar agora de um anime muito legal aí dos anos 90, né? Ele vem naquela onda dos Cavaleiros do Zodíaco, que teve Shurato também, e teve Samurai Warriors. Esses animes de cavaleiros de armadura. Sei que um é sobre mitologia, outro é sobre outra coisa, mas é tudo imitação de Cavaleiros do Zodíaco. Temos três vilões aqui, que é o Diávolo. Antes de fechar a caixa do Danilo aqui, foi incluso aqui no lote dele um acessório. E olha como é que ele fica agora. Agora, voltando no tempo, temos aqui também esse aqui, que é o boneco mais raro da coleção, pessoal, que é o Demon. E também o Phantom. Três vilões aí, pessoal, que eu tô enviando pro Danilo, de São Lourenço, Minas Gerais. Ele e o irmão dele colecionam muitas coisas legais aí. A gente faz umas trocas, faz uns abatimentos aí nas compras que eles fazem comigo, né? Eles mandam alguma coisa, dá pra bater também. E ele não tá levando só esses três vilões do Samurai Warriors não, pessoal. Esses bonecos estão com a armadura completa, só não estão com os acessórios, né? As armas e onde encaixa as armas, onde se encaixa as armas, porque se não tem as armas não precisa do encaixe das armas que vai nas costas. Essas peças aqui, que são tipo umas saias, eu não coloquei nos bonecos porque isso com o tempo resseca, fica duro. Então eu tô mandando junto lá pro Danilo, mas não vai dar para colocar, a não ser que ele consiga dar uma amolecida na água morna, ele coloque, deixa endurecer e deixe lá quietinho. Esses Rangers é a segunda coleção de Rangers que eles estão levando, ele e o irmão. Então vamos lá fazer aquela coisa que sempre tem que fazer, né? Virar as cabeças. Pessoal, no final eu mostro para vocês tudo mais de perto. E pessoal, fazendo uma transição agora de anos 90 para 80, um boneco do Ultraman. Muito brasileiro viu nos anos 80, apesar de ser, se não me engano, ter surgido nos anos 70. Mas foi muito conhecido nos anos 80. Esse é um boneco, né, do Ultraman, chamado Ultraman Tiga, fabricado pela Bandai nos anos 90, em 91. E pessoal, agora sim, voltando realmente, iniciando aqui os anos 80, tem a fita original do Super Mario Bros. 2. Tcharam! Parecia aqui do outro lado. É mágica. Pessoal, a fita completa, ó, com manual, caixinha, em bom estado. Tem esse porta-fita e, claro, a fita, né? Em ótimo estado. A label tá uma beleza. Label original novinha, pessoal. Tem até o adesivo aqui. Muito legal, muito legal. E
Esse jogo tá indo para Rafael Vieira, lá de São Paulo, São Paulo, um lugar chamado Jardim Vivan. É a fita de Nintendinho, pessoal. E vamos lá. Vamos lá? Não, vamos aqui que é mais fácil. Depois eu vou pra lá. Vamos aqui de He-Man. Sempre tem que ter. Aqui é uma troca que eu tô fazendo com André Alexandre, de São Paulo, São Paulo, lá da Vila Nair. É o Too Bad e o escudo do Thunder Punch He-Man, que eu já mostrei aqui no canal. Tem review dele, tem teste dele. Procura aí no YouTube Thunder Punch He-Man ou Noventista. Tem vídeo que eu falo sobre ele. É um He-Man que não foi lançado aqui no Brasil. Muito legal, muito maneiro mesmo. Ele explode. E pessoal, aqui o Mossman, pro Marcel Cruz, de Curitiba, Paraná. Não é a primeira vez que eu envio para ele alguma coisa. E aqui, ó, acabei de lançar aí. Se vocês voltarem, foram uns vídeos aí para trás no canal, vocês vão ver que eu fiz no review da Tila, eu mostrei algumas Tila juntas. Acabei de lançar e já estão saindo duas, pessoal. Uma da Estrela, é a única da Estrela que eu tenho nesse momento dessa gravação, o Luiz Fernando, São Paulo, São Paulo, Brooklyn Paulista. E, pessoal, tem uma completa aqui, que é da Mattel, que é pro Anderson Dias. Também não é a primeira vez que eu vendo para ele nos últimos dias. Toda semana eu tô mandando alguma coisa para ele. E eu mandei um veículo bem legal para ele. É só olharem os vídeos aí para trás, o envio da semana passada, pessoal. Foi o veículo e teve outras coisas que eu mandei para ele também. Na outra semana, cada semana tá levando alguma coisa. E ele é do Rio de Janeiro, pessoal. Pertinho, eu sou de Teresópolis, ele é da Tijuca, um bairro do Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. E continuando, pessoal, ainda tem mais He-Man. Ah, ainda para ele, ele tá levando o colete aqui do Webster, ainda aproveitou, pegou. Mais He-Man aqui, um nome que eu tô sempre falando no canal, André Luiz, de Foz do Iguaçu, Paraná. Ele tá levando a cela do Mantissauro. Isso aqui é muito raro, pessoal. De He-Man acabou. Ah, pessoal, a gente voltou para os anos 80 aqui, né? Só que tem uma coisinha dos anos 90 aqui. Só que é dele, é pro André Luiz. Então eu deixei aqui para não, na hora de embalar, não esquecer. Deixar as coisas dele tudo juntinho aqui. Que é o machado do Ranger preto. Só que tá indo pro André Luiz. Que ele também adquire comigo alguns bonecos dos Power Rangers pro filho dele, mas eu acho que ele também gosta. E também para ele tem aqui o Willy Kit, versão da LJN anos 80, né, que não tem articulação. E aqui tem o Willy Kit de novo e o Willy Cat, que são da versão Classics na caixa. E para bater esse valor aqui, ele tá me enviando algumas coisas, e dentre elas ele tá me enviando exatamente esse mesmo kit, só que aberto, sem caixa, porque assim como eu, ele também acha que fica muito mais legal na caixa. Tirou da caixa, perde bastante a graça, né? Hoje eu tô muito mágico, aparecer aqui do outro lado, pura magia. E olhem só atrás da caixa que bonito, pessoal, vem com uma segunda caixa, onde essa principal caixa é guardada dentro. Temos dois escamosos, parece um erro de português, dois escamosos? Não, é o nome dele, dois escamosos. Esse primeiro foi uma compra do Mercado Livre, o nome da conta é de Fred, mas foi pedido para ser enviado para Ana Maria. Mas eu acho que deve ser pro Fred, provavelmente. Ou não. Tem um outro escamoso aqui completo, que é muito difícil de conseguir, pro Roberto, lá de São Paulo, São Paulo, Vila Medeiros. E o Roberto aproveitou, pessoal, e pegou também esse Tigra, a versão dele maior, que existe a versão dele menor, também com acessório, acessório réplica, pessoal. Temos aqui também tudo Thundercats, né, para finalizar aqui. Tem bastante Thundercats nessa semana, hein? Passou He-Man. E aqui temos também, né, o Snowman com escudo. Olhem só. Que é para Claudemir Raimundo, Jardim Nossa Senhora de Fátima, Assis, São Paulo. E fechando, pessoal,
Mun-Ra, versão decadente. É isso mesmo, é decadente. É o nome. Para Samuel Cristino, de Volta Redonda, Rio de Janeiro. E como prometido, vou mostrar para vocês tudo de perto. Se gostou, já dá aquele like, comenta. É muito prazeroso, né, a gente ter todo esse carinho aqui fazendo vídeo para vocês e depois, pô, a gente vê que tem gente interessada, né, comentando, dando like. Mais inscritos, pessoal, vamos chegar aos 5 mil, tá quase. Vambora. Entrem na lojinha aí na descrição para ver o que tem lá. Se vocês acharam bem legal, estão querendo alguma coisa igual tem aqui ou semelhante. Se vocês quiserem 10% de desconto, vocês olham no Mercado Livre lá, mas aí vocês compram direto comigo. Só falar comigo. Tem o meu contato, meu Instagram aí na descrição também. É só falar comigo lá, não precisa ficar pagando taxa de Mercado Livre, pessoal. E é isso aí, pessoal. Obrigado a quem comprou, obrigado a quem vai comprar depois de ver esse vídeo. Pessoal, hoje eu vim encaixotar tudo aqui do lado de fora de casa, no sol. Diferente, né? Olha só, bastante coisa, pessoal. O dia da semana que eu saio, né, que tem sido uma vez por semana nessa quarentena, tem sido assim. E aí é de manhã que eu vou dormir para acordar de tarde depois e ir aos Correios. É isso que eu vou fazer agora. Vamos voltar no tempo mais uma vez. Um grande abraço aí, até o próximo vídeo. Falou!